Hey pessoal, passando aqui no comecinho do vídeo para dizer que este vídeo é uma collab comigo e mais três canais. E o tema da nossa collab é Vingadores, e cada participante ficou com um personagem. Eu fiquei com o Loki, mas o canal Arte Ramon ficou com o Homem de Ferro, o Gol Desenhos ficou com o Doutor Estranho, e o Lucas Ribas, o Lucas Ribas ficou com o Capitão América. Então, assim que terminar o meu vídeo, dá uma passada no canal deles. O link deles vai estar na descrição.